Tô ouvindo a porra do cavalo aqui atrás. Me ajuda, bicho. É, vamos abrir a porta. Vocês continuam procurando. Não quero ser emboscado. Você não vai. Me dá cobertura. Dá por isso, merdinha. Não apertam. Ela tá lá. Merda, perdemos ela. Vamos procurar mais. É você, imbecil. Ah, droga! Ela ainda tá lá? Ela não tá aqui. É isso. Certo, Joe. Vamos levar... Lá embaixo, perto da porta. Merda. Ela tá Merda. Sem saída. Acabem com ela. Fazer isso? Vamos lá. Eu vou acender você. Pode ir.
alguém estiver vivo, nem pense em me surpreender! Vai acabar como seus amigos, tá ouvindo? Tá? Isso. Melhor você tá vivo, Joel. Levanta! Acha alguma coisa pra segurar? Eu seguro! Rápido! Seu braço. Não. Não, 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 não.
Fica frio. Eu já fiz isso antes. Eu sou especialista. Quase. Fica calma. Calma. Tem mais coisas ali que você pode quebrar. O que a gente vai fazer? Eu acho que a gente tem duas opções. Opção 1. O caminho mais fácil. É rápido e indolor. Eu não curto a opção 1. 2. Lutamos. Lutar pelo quê? A gente vai virar uma daquelas coisas. A gente já podia ter morrido de 1 milhão de maneiras. E ainda temos 1 milhão de maneiras de morrer. Mas lutamos. Por cada segundo que pudermos ficar juntas. Sejam 2 minutos. Ou 2 dias. Não desistimos. Eu não quero desistir. Meu voto. Só vamos esperar. A gente pode poeticamente acabar enlouquecendo juntas. Qual é a terceira opção? Desculpa. Vamos. Vamos sair daqui. Thank you.